Hey, I'll tell you something about Abba. Do you know that Abba's in the Bible? It means father. It's in Mark. I didn't know. The Gospel according to St. Mark, yeah, chapter 16. Abba the Father, it says. He told me that. I thought he was pulling my leg. It's right in there. A-B-B-A. Abba, Father. Olá, pessoal. Um abraço a todos aqui de novo. Vamos continuar. Eu queria poder passar direto a mensagem, né, que eu queria mostrar para vocês a respeito desse filme, mas sem você ver isso que foi colocado primeiro é impossível, né? Você não vai entender o final. Então foi necessário fazer tudo isso. E vamos prosseguir aqui agora que a gente vai ver a mensagem da direita. Vamos ver o que, que a direita tem para falar para a gente, para complementar para a gente de mensagem inserida nesse filme. Vejam o filme, pessoal, para poder confirmar o que foi mostrado, né? E tese versus antítese, a síntese é uma coisa que é inacreditável. A mensagem desse filme é uma coisa que nem eu esperava que fosse ver isso desse jeito, ok? Então, vamos continuar aqui. Bom, gente, eu abri aqui a Wikipédia da página das músicas do filme, da soundtrack do filme, né? Pra gente dar uma olhada em umas coisas interessantes. Aqui, por exemplo, eu tenho uma foto do disco, né? E a gente vendo aqui os nomes das músicas, a gente vê que todas tocaram bem claramente, né? Better the Bone, Keep on Rock, Not Fade Away, inclusive com duas versões, né, diferentes. Até nós vamos comentar da mais nova daqui a pouco. I Wonder Why, né, tocou, Bonnie Moroni, todas essas aqui tocaram claramente as músicas, né, as letras transmitiram as suas mensagens, e aquelas que não tinham letra também tocaram claramente as músicas, né, você escutou um bom trecho delas, tipo a Harlem Nocturne, que não tem letra, mas você escutou ela tocar, né, a Rock and Roll Is Here to Stay, que tocou no final, né, quando ele estava sendo destruído, né, a Little Billy Pretty One, né, que tocou também no filme, na hora que ele estava matando aqueles que destruiu ele, não foi um outro no caso, né, que não apareceu nesse vídeo, mas quem assistiu o filme vai ver, é Planning My Love, é We Belong Together, né, vocês vão ver que se assistiu o filme, vocês vão ver que todas tocaram claramente, né, todas bem claramente. E a gente pega, por exemplo, aqui é o MBD, a gente dá uma olhada na trilha sonora, Better the Bones, todas aqui, ó, Beast of Burden, né, as músicas todas tocaram bem claramente, né? A gente vai rolando, vai vendo que todas aqui tocaram. Mas aí de repente você rola e você chega aqui, ó. Uma música do ABBA. Olha, tem uma música do ABBA no filme. Mas ela não toca, não. Você não escuta ela tocando claramente no filme. Você não escuta, quem assiste o filme, você não escuta o ABBA cantar, né? Muito interessante isso, sabe? Ele não escuta, não. Vamos abrir aqui a Wiki para dar uma olhada. Vamos rolar aqui para ver, ó. Quando você chega aqui embaixo, aqui tá toda, né? Ó, aqui você tem as músicas de fundo e aqui embaixo você tem as músicas que tocaram de artistas mesmo, né? Aqui em cima você tem a Motion Picture e aqui embaixo você tem Motion Picture Soundtrack. São as músicas que tocam dos artistas mesmo, né? Vocês podem reparar, estão todas aqui, ó. Né? Ó, tá vendo? O Joyce Thorogood tá aqui, o Buddy Holly, né? Johnny Ace, ó, Robert and Johnny, né? Little Richard, famoso, né? Dion de Belmonts, Viscounts, ó. Então todas aqui. E quando você rola aqui, você vê que tem músicas que não fizeram parte do disco, mas que você escutou claramente tocar, tipo essa aqui, a Runaway, quem vê o filme vai escutar, a Rich Valens com a Come On Let's Go, tocou até duas vezes, inclusive, Tanya Tucker, né, vamos falar dela agora daqui a pouco também mais, e a Rolling Stones que tocou no Camaro do rapaz lá. Mas o ABBA, onde que o ABBA tocou que ninguém ouviu? O ABBA não tocou, eu não cheguei aí, ela tem uma clareza de ter ouvido a música do ABBA tocando. E é isso que a gente vai ver agora, gente. É aí que tá o negócio, aí que o negócio fica interessante, sabe? Porque é aí que está a mensagem mais sutil
mais interessante e mais linda do filme. Você não pode comprar um carro, meu querido. Você só tem 17 anos. Para a gente ver essa mensagem, a gente vai ter que começar aí, ó. Na hora que ele vai falar para os pais dele que ele comprou o carro sem a permissão deles. Ele foi ali e comprou, simplesmente pegou o dinheiro que ele tinha e comprou. E a mãe não gosta nada do fato de ver o carro, esse carro na casa dela. E ela fala algo interessante que eu preciso que vocês vejam ela falar e não esqueçam. Porque ali mais à frente a gente vai entender o porquê que ela disse isso. É. Então vamos lá. Mas agora eu estou dizendo, o carro eu vou ter, é a única coisa que quero. Você não vai guardar nenhum carro nesta casa. Tá aí, esse é o ponto. Você não vai guardar nenhum carro nesta casa. Por que será? Qual é a mensagem que tem nisso, né? Vamos ver agora então. Vamos indo pra gente ver o que é. Bom pessoal, a gente vai precisar voltar pro comecinho lá, onde tocou a primeira versão do Buddy Holly, né, da Not Fade Away. E quando tocou a primeira versão, ele já eliminou a primeira pessoa ali, né? É, quando passa essa primeira versão, em seguida entra uma nova cena, né, já no futuro, em 78. E no rádio do carro do mocinho, que é o Dennis, que está vindo, né, para buscar o Arne, ele está vindo para buscar o Arne, né? E ali está tocando uma versão nova, né, da mesma música. Rockbridge, Califórnia, 12 de setembro de 1978. Então você tem duas mensagens. Você tem a primeira mensagem da antítese e a segunda mensagem da tese, né, dizendo que o amor ele não desaparece. Então, ele está pedindo um amor incondicional, né, obrigado, e no segundo você vê a mensagem de esperança, né, vindo no rádio do carro do mocinho, né, dizendo que o amor é real, né, e não desaparece. Todo o segredo, gente, está no rádio do carro do mocinho, do bom. E é nesse momento, gente, que eu peço a atenção de vocês, muita atenção mesmo. O que é? Por acaso vocês estão em guerra? Ela tá danada porque eu tô fazendo um curso de mecânica, como se isso fosse estourar o orçamento dela. É, eles não vão ficar aborrecidos quando o carro deles enguiçar e você fizer um conserto de graça. O que foi? O que é? Por acaso vocês estão em guerra? Ela tá danada porque eu tô fazendo um curso de mecânica, como se isso fosse estourar o orçamento dela. É, eles não vão ficar aborrecidos quando o carro deles enguiçar e você fizer um conserto de graça. O que foi? Ontem à noite estava... Opa, vocês conseguiram ver? Ou melhor, vocês conseguiram ouvir? Eu creio que muita gente nem viu isso lá atrás quando começou o vídeo, porque é muito sutil, se mistura com a conversa dos dois. E é, gente, nesse exato momento começa a tocar a The Name of the Game do ABBA no rádio. E vindo do rádio do mocinho, mas como aquele que vai ser o falso profeta no personagem do filme está a bordo do carro, ele não aceita e ele desliga o rádio. Imediatamente ele desliga o rádio. Olha só que impressionante. A música chegou a tocar, mas na verdade ela não tocou, porque você não escuta nem a voz dos cantores. Você só escuta a introdução da música e muito pouco ainda da introdução. O Arne desligou de forma tão violenta o rádio que o Dennis chegou a perguntar: o que que foi? O que é, por acaso vocês estão em guerra? Ela tá danada porque eu tô fazendo um curso de mecânica, como se isso fosse estourar o orçamento dela. É, eles não vão ficar aborrecidos quando o carro deles enguiçar e você fizer um conserto de graça. O que foi? Ontem à noite estava... Graça. O que foi? Ontem à noite estava... Graça. O que foi? Ontem à noite estava... E como ela chegou a aparecer, nem que seja só esse pouquinho, ela teve que aparecer de alguma forma na soundtrack do filme. Olha que impressionante, né? Por que interesse esconder essa música desse jeito? Qual é a intenção nisso, né? Que interessante, né, gente? E é só isso, gente? Não, ainda não é só isso.
Lembra que eu falei no começo da mãe dele que não queria o carro na casa dela? Você não vai guardar nenhum carro nesta casa. Você não vai guardar nenhum carro nesta casa. Quando você guarda um carro em casa, né? Geralmente você põe o carro aonde, né? Na garagem. A garagem é o lugar para você colocar o carro. E ela não quis deixar o carro ficasse em casa. Ou seja, na garagem. E agora nós vamos então ver o porquê que ela não quer que o carro vá para a garagem. Um dos motivos do filme é justamente o que o rapaz fala durante o filme, é o espaço. Como é que você conseguiu deixar aquele carro tão bonito, hein? Foi só com muito trabalho duro. É claro, ainda não posso guardar em casa, porque mamãe diz que a garagem fica cheia. É claro, ainda não posso guardar em casa, porque mamãe diz que a garagem fica cheia. Bom, gente, por duas vezes, né? Como sempre, né? Ela não quer que guarde o carro na casa e ele diz que a garagem fica cheia. Vamos dar uma olhadinha por que que a garagem fica cheia. Bom, é óbvio, né? Aproximei aí, é porque tem um carro já lá dentro. A garagem não é muito grande, né? Ela não tem espaço para os dois. E as duas vezes a mãe dele disse que não queria. Uma vez não queria o carro na casa e não queria na garagem porque ocupava espaço. Pois ela sabe que o mal, ela não quer o mal dentro da casa dela. Mas vocês repararam que carro que tem ali dentro, gente? É isso mesmo, é um Volvo. E aonde o Volvo é feito? Onde o Volvo é fabricado? Na Suécia. Uma banda sueca, né? Vamos dar uma olhada numa cena aqui. Já estou indo, Dennis! Já estou indo! Alguns segundos antes do Arne brutalmente desligar o rádio, que começava a tocar uma música de uma banda sueca com uma mensagem subliminar, um pouquinho antes disso ele joga lixo, né, na garagem onde tem um carro sueco dentro. Você veja que são duas mensagens na mesma cena, apontando para a mesma região de forma subliminar. E tendo o entendimento que o filme trata de carros e música, fica ainda mais interessante. Quando o Arne joga lixo na garagem, dá-se a entender que ele tem uma mensagem bem clara a respeito disso, né? E então ele vai, né? E logo depois que ele joga lixo, né, na frente de um carro que está numa garagem, um carro sueco, né, que está na garagem, que a mãe dele não quis, né, que fosse para aquela garagem, ele vai desse jeito que você viu, ele desliga, né? Olha. Ele desliga a música. Desligou a música da banda sueca ABBA. Né? Você nem chegou a ouvir a música, você chegou só a ouvir um pequeno trecho do início. Vamos lá mais uma vez. Mecânica, como se isso fosse estourar o orçamento dela. É, eles não vão ficar aborrecidos quando o carro deles engessar e você fizer o conserto de graça. Bom, The Name of the Game, gente. Esse é o nome da música, né, que o Arne quis tentar esconder de você. Então, eu quero que vocês observem bem a capa desse álbum deles, né? The Name of the Game, I Wonder, Departure. Eu me maravilho, né? Eu me pergunto, partida? Que partida é essa, gente? Pergunto para vocês, que partida é essa? E eu preciso explicar para vocês também o significado da expressão The Name of the Game. Automaticamente, alguns já vão dizer, não, a tradução disso é o nome do jogo, The Name of the Game. Certo, essa é o significado realmente da frase. Mas a The Name of the Game, na verdade, na sua grande maioria, é utilizado como uma expressão na língua inglesa, né, para indicar algo que realmente é essencial, algo que é certo, né, algo que também poderia se dizer algo que é bom. Como assim, Fernando? Não consegui entender bem ainda. Bom, vou dar um exemplo aqui, né?
to be successful in public relations, speaking well is the name of the game. Essa é uma expressão muito usada lá, por exemplo, né? Para ter sucesso, né, em relações públicas, falar bem, né, discursar bem, é o nome do jogo. Ou como diríamos aqui na nossa língua, né, falar bem é a jogada. É a jogada, é assim que tem que ser. Essa é uma expressão. E também, gente, não é isso, só isso não. É muito usada essa expressão, the name of the game, quando você quer perguntar para uma pessoa o nome do namorado, da relação que ela iniciou, se você não conhece, ou que ela já tinha, que você também não conhecia. Você pergunta, what's the name of the game, né? Qual é o nome da jogada, né? Uma forma de brincadeira. Você pergunta o nome da pessoa. E por incrível que pareça, gente, para confirmar isso, eu consegui um vídeo aqui para mostrar isso para vocês. A gente precisa saber desses detalhes para poder entender a mensagem absurda que tem neste filme relacionado com a música, e especificamente com esta música do grupo ABBA, que significa pai, papai está voltando. Vamos ver o vídeo aqui para vocês verem a confirmação, né, de uma pessoa perguntando desta forma para outra. Hey, what's up guys, it's your boy TCC, Tyler Creates Content here, and welcome back to another video. Today we are reacting to ABBA, Name of the Game. What is the name of the game, Marissa? Fred. Fred? What is the name of the game, Marissa? Fred. Fred? All right, so now from now on, this song is just called Fred. Last week we reacted to Fernando. This week we're reacting to Fred. Anyways, guys, let's get right into the reaction. This is like an older video, man. I love this already. Yeah. I was not expecting this, to be honest with you. We never expected. True. Que legal, né, gente? O rapaz aí pergunta pra ela o nome do namorado dela usando a expressão The Name of the Game. Justamente porque ele entendeu o título da música, né? O título da música faz esse trocadilho, né? What's the name of the game? Ele pergunta pra ela. E eu peço que vocês observem bem, abram os olhos para enxergar o que está escrito ali. Você tem ABBA escrito, pai, papai, e em cima você tem The Name of the Game. Eu pergunto para vocês, what the name of the game para vocês? Para mim é Yahushua. E eu vi esta frase associada com I Wonder Departure. É sensacional, gente, é inacreditável. The name of the game, eu me maravilho com a partida. Eu me pergunto, the name of the game, partida. É sensacional, eu não tenho palavras para expressar o que eu estou enxergando aí, sabe? E eu espero que muita gente consiga enxergar isso também. Que os irmãos aí consigam enxergar isso também. Como se isso fosse estourar o orçamento dela. É, eles não vão ficar aborrecidos quando o carro deles engessar e você fizer o conserto de graça.
Então, gente, nem eu mesmo acredito quando eu escuto isso aí, sabe? É como se fosse um ultimato, né? É muito interessante, muito linda a mensagem que tem nessa música, quando você coloca os pingos nos is, né? É sensacional. E como lembrado pelo Mano Eric, né, um dia desses aí, falando como um relato no livro de Melquisedeque, dizendo que o Eterno, ele é amante da música, né? E eu posso acrescentar também o que eu já li fora este livro, né? No livro da Ascensão de Isaías, onde o Eterno diz, né? Onde o próprio Isaías, né, foi arrebatado e diz que as músicas que ele ouviu lá são inconcebíveis à mente humana, né? E a gente escuta, por exemplo, como essa música de fundo que está tocando aí, muito bonita, né? E imagina como será no reino que está para vir, né? Essas coisas do reino que está para vir. Por mais incrível que possa parecer, a mensagem principal desse filme é justamente confirmar, né, a dualidade, né, entre um nome falso e um nome verdadeiro. E o mais incrível é que isso já é sugerido no nome do próprio automóvel. E na questão de tentar ocultar a mensagem dessa música, né,
E eu tomo o título dessa música e eu uso ele como uma pergunta, né? What's the name of the game para você, né? Como mostrou o filme, para você é Christine, é Cristo, ou para você é Abba? Ou seja, para você é Jesus Cristo ou Yahushua? Não é algo inacreditável? Christine versus Abba se torna agora, depois que a mensagem está complementada, depois que você complementa, você liga todos os pontos, ela se torna nome versus nome. Que incrível, não, gente? Pois então, pessoal, é algo assim inacreditável, a mensagem que está nesta música, né? Eu não sei nem como expressar isso, né? A gente vê a música dando justamente a mensagem sobre uma dualidade de nomes. Isso, claro, você vendo dentro do contexto do filme com a música em si. Pois, de um lado, você tem Cristo na figura de Christine e você tem um questionamento do outro lado. Isso, no caso, do lado da esquerda, você tem Christine. E no lado da direita, você tem Abba te questionando a respeito de qual é o nome. Né? Qual é o nome? What's the name of the game? Eles estão te perguntando qual é o nome, sendo que o filme já te mostrou claramente que Cristo, ou Christine, é do lado da esquerda de Satanás. Então é algo inacreditável. Eu vejo isso e eu entendo isso e eu não consigo. Eu só tenho que agradecer ao Eterno por uma mensagem tão linda, tão direta e tão espetacular que ele colocou nisso aí. E o mais lindo de tudo, falando por parábolas, assim como ele já fez na sua vinda, ele falando por parábolas. Isso é uma parábola que, de um lado, é bem direta e escancarada, quando você vê a figura, o personagem do automóvel no filme Christine, e de uma forma sutil, linda, muito lindo, muito... Eu não sei nem o que dizer para vocês, cara. Do lado, uma mensagem linda do lado do Abba, né? Perguntando, what's the name of the game? Qual é o nome da jogada para você? É Jesus Cristo? Christine? Ou é Abba Yahushua? Ou é Abba Yah na figura de Yahushua? Então, eu creio que... Bom, essa mensagem não está vindo de mim, né? Eu só estou interpretando ela e passando para vocês, né? E se não sou eu que estou dando, quem está dando essa mensagem, né? Quem que está fazendo esse questionamento para você? Não seria a Abba? Papai está voltando? Abba, pai, papai? Então eu encerro agora esse vídeo deixando essa reflexão, né? E que este aviso, né, esse clamor que o Eterno ele deixou gravado nesta música, usando, para quem já viu os outros vídeos, né, vai ficar ainda mais chocado com isso que passou aqui, que essa mensagem ela entra no coração dessas pessoas e elas fazem realmente as pessoas refletir. Pois aí, não sou eu que estou dizendo, o que está dizendo isso é aí a mensagem que está gravada na parábola desse filme. Então, que cada um reflita, né? Cada um reflita, né? Isso eu não digo para quem já entende, que os entendedores vão se alegrar, na verdade, com isso muito, né? Mas aqueles que, como a Agneta disse na música, né, ali, que são casos impossíveis, né? E ela diz na música que ela era um caso impossível, mas agora ela enxerga, agora ela vê, né? E ela está abrindo mais o coração. Eu espero que a letra dessa música seja, na verdade, uma exortação para essas pessoas, viu? Porque é muito linda essa mensagem. Eu só tenho isso a dizer. É muito linda. Ela chega ao mesmo nível ou até maior do que a mensagem da música I Still Have Faith in You. Então, eu espero que isso consiga trazer reflexão e trazer conversão à verdade. As pessoas, né? Que as pessoas vão para a verdade
e pare de insistir, de tentar fazer contorcionismo mental para falar às vezes até a verdade, mas misturar junto com a mentira, falar dois, três nomes ao mesmo tempo, sendo que o nome é um só. O nome de Al, ele botou o testemunho dele na sua própria criação, e também o nome Yahushua está testemunhado na própria criação dele mesmo. Então eu termino agora esse vídeo deixando essa reflexão a todos. Um forte abraço a todos, que Yahushua esteja com todos vocês e que traga o entendimento a quem tiver que ser dado o entendimento. Ok, pessoal? Um forte abraço. Claro que se aparecer mais coisas a gente vai falando aí.